Nijinha aí. Da hora, Nijinha. Olha o piu-piu, rapaz. Devagar, devagar. Senão meu pistão vai travar. É louco, poeirão. Ibaté, Ibaté, Texas, cidade do rodeio. Daqui a uns dias eu tô morando em Ibaté, toda hora eu tô aqui. Dois tempos também, ó. Bora! Bora, Silverton! Dá trabalho não, piu-piu. Thank you.
pátio como é que tá. Lotado, velho. Fechou mesmo. Já era. Já era. Como pode o mercado desse tamanho, né? É. Da hora. Olha o tamanho da criança, velho. Olha o bebê, viu? Deu uma brecada pro bebê, olha só. Olha o bebê danada. Olha lá o pega. Oh, a DT do Cleber tá boa, hein? Opa! Carnê que toca o terror. Ai, caramba, Afonso, eu não aguentei. Eu tô muito enterrado esses defuntos. Rapaz, olha a moto do Afonso, velho. Oi. Acha que é minha moto? É, velho. Olha, eu andei atrás, velho. Agora que eu tô vendo. Puta que pariu, velho. Desculpa aí, mano. Nossa. A sua também zoou? Aí, ó. Ei, só puta lavar, que pariu, velho. Depois vai lá, mano. Esquenta a cabeça que você daí, não, ó. Ai, caramba. Anda atrás de mim, anda. Da hora. Ai, por isso que a minha roupa tava fedendo aquele dia. Tá uma fechada. Não, tá mó gostoso.
isso aí, galera. Esse foi o rolê de hoje. Já votei aqui nessa escola aí, ó. Diocesano La Salle. Foi da hora o rolezinho, hein? Valeu a galera aí que tava no rolê. Piu Piu, Cleverton, Jade. Muito da hora. Que vença o prefeito menos pior pra São Carlos. Pra Pitu, pra todo mundo, hein? Não esqueço. Um beijo, galinha. Deixa eu ter um especial pra você. Bom domingo, hein?